Vai. Entendeu? Preparar. Vai. Dois, três e correr. Eu tenho que ir também? Pegar alguma coisa? Vai, vai. Pegou a bicicleta? Foi isso, uma subidinha de nada. Tá, eu vou seguir pedalando, tu vem correndo, tá? Eu vou seguir pedalando, tu vem correndo, tá? Só tu ir onde ela quer.